Todo domingo nós estamos lá fofocando, fazendo festa e churrasco. Então lá a gente junta a família, faz churrasco, faz douradão, sabe? Então, por aí vai. Acontece quase todos os anos o encontro de família, que vem parentes da família Faria de Belo Horizonte, de Vitória, do Rio de Janeiro, de São Paulo e de quase todas as partes do Brasil. Então, toda a família é comunicada que tem essa reunião e a gente vem e encontra primos, tios, toda a família que ainda está viva, né? E aí acontece essas mesmas coisas que nós já falamos. É forró, é douradão, é palestras. E tem muitas pessoas que fazem parte desse encontro. Umas 3 mil pessoas já fizeram parte desse encontro da família Faria. E geralmente esse encontro da família Faria, ela é realizada lá na casa da tia Clauduite, né? Lá que é a sede do encontro. E vem pessoas para cozinhar de diversos lugares, todo mundo dá sua contribuição, ajuda a fazer, ajuda a cozinhar. Cada um tem alguma coisa cultural para apresentar. Isso aqui, ó, pela época que eu estou preparando, para ser servido no douradão que vai ser jogado na casa do Paulinho Faria daqui umas 2 horas. Então essa pela época é feita com costelinha de porco. Geralmente também, quando acontecem as festas, as além dos casos, das piadas, que todo mundo para ouvir os casos e as piadas, tem os versos, né, que são os repentes, que na hora que tá lá dançando forró, dá uma paradinha para falar os versos, que é a mesma coisa que os repentes. Se trucar, os 6 vai cantar. Se a mesa aguentar, em cima vai pular. Os tentos vão dobrar. A capivara vai chegar. Se der 3, 2, se tiver de 2, o cabrito vai berrar. E se tiver de 4, a capivara vai piar. E 5, queda no embornar. Aê! Esse é o verso do Canadá. Queda no embornar. Cidade calma, cidade linda, cidade de gente unida. O Faria tem tradição, toda semana tem o douradão. Em toda festa, animação, e a galera dança de montão. E o forró chega pra animar, e a galera joga os braços pro ar. Felicidade é com a gente, pois os Faria são chapa quente. Ali na mesa, povo trocando, e o forró no fundo tá rolando. Comida boa, é tradição, com os Faria tudo é diversão. E o forró chega pra animar, e a galera joga os braços pro ar. Felicidade é com a gente, pois os Faria são chapa quente. Felicidade é com a gente, pois os Faria são chapa quente. Minha mãe hoje, como todos sabem, ela já é há 5 anos que ela se encontra na cama, porque ela deu derrame e ela não anda, não fala, mas ela está ali, viva e passando para a gente aquela uma imagem assim, de que nós temos que valorizar a vida, né? Aquela vontade de viver, você vê que ela está na cama com aquela vontade de estar ali, mesmo na situação que ela está, ela está passando força para a gente. E a gente está cuidando dela na cama. Ela sempre tem sido olhada com muito carinho pela família, as noras, né? Que todas as noras dela, as filhas, os filhos, estão cuidando dela durante esse período de 5 anos aí que ela não anda mais, não fala, mas ela consegue assim, transmitir para a gente através de sinais, de gestos. E
a gente tá lá todos os, continua, né, todos os domingos, almoçando junto com ela. É, nos momentos de diversões também, de forró, de douradão, nós estamos sempre, ela está sempre presente. Mesmo ali deitada do lado, ou em espírito e oração, ela está ali. Ela pode estar ausente na presença ali, mas é, nós sabemos que ela está em espírito e oração, ela está junto com a gente. Família é um esporte, é um hobby, é uma cultura típica aqui da família, de estar provocando esse momento da gente estar interagindo entre a família, entre os amigos também, amigos da família. Os netos, sabe, já estão também assim, começando a jogar também, então eu acho assim que o costume, a tradição vai continuar, não vai parar por aí não. E tem que continuar, né, porque é bom e alegre, é divertido. E tá sempre, às vezes, um encontro de família, né? A família tá sempre encontrando e tá todo mundo junto ali. Então, às vezes, é um encontro de família, é os irmãos, vem gente de longe. Aí, quando vem, tem um primo mesmo, primo do meu esposo, sabe? Vem lá de Belo Horizonte, aí que o Douradão fica animado mesmo. Aí ele grita, ele pula em cima da mesa, ele fica assim igual o macaco pulando, sabe, pra lá e pra cá assim, e grita, traz a broa aí, tia, traz uma carne, e aquilo anima mesmo, sabe, aí todo mundo corre pra ver, e cada vez, cada dia mais animado. Pronto, sai!